Semana passada, você acompanhou a chegada da representante do Estado do Pará, Nana Reis, e seu padrinho, o produtor musical Ziza Padilha. Confere aí as emoções que rolaram durante o programa. Era isso que você esperava? Rapaz, tá bonito pra caramba! Você vive a música, você sente a música, você respira a música. Passe isso pros corações que amam você. E lá de cima vem o sopro da chuva que o corpo recebe. Linda mesa, gente. Olha. Tô com fome. E eu queria saber, primeiro, sobre a música que você cantou ontem. Que música bonita. Então, que Me fala um pouco da letra dela. Ela fala de coisas positivas, né? De você aproveitar os detalhes, por menores que eles sejam, porque eles fazem grande diferença. E aí eu fiz a música inteira com dois acordes, uma melodia que mudava e tal, tinha vários desenhos. E aí a gente, o Paulo Marinho, não, vamos botar mais acordes, vamos. E cada nuance da música foi crescendo, crescendo, e no final ficou lindo e eu achei o resultado super bacana. Ziza, me fala um pouquinho sobre a questão da identidade do cantor. Seja ele que esteja começando ou não, ele já procurar essa identidade que vai fazer com que ele encontre o ponto certo da carreira dele. A gente na música tem perdido muito isso hoje em dia, né? Porque tem essa questão de cantar, de fazer música só para ganhar dinheiro, mas você deixar de cantar aquilo que você acredita, exatamente, aquilo que você gosta, aquilo que está no seu coração, né? O sucesso, ele não é uma coisa momentânea, como acontece nesses casos. O sucesso, para mim, o artista, é ele conseguir romper o tempo. E me fala uma coisa. Você cresceu no meio musical, né? Foi. Meu pai é compositor, cantor. Então, em casa, sempre tinham aquelas reuniões dos amigos, desde molequinha. Então, foi um processo natural, assim, para mim escolher a música como profissão, porque ela já era a minha maior paixão. E eu acho, eu sempre digo que não interessa se tu toca, canta, compõe, porque antes de tudo isso, tu precisa sentir. Não adianta tu reproduzir uma coisa automaticamente se tu não tem sentimento. Nunca tinha passado por isso na minha vida, essa imersão, assim, de ficar 48 horas produzindo e tudo, e o resultado foi super legal. Hoje eu tô bem ansiosa pra seguir na música. E essa música de hoje, ela é um zouk, né? Ela já é uma coisa mais sensual, já é uma coisa mais pra dançar mesmo. Eu quis justamente mostrar essa versatilidade, tanto uma coisa mais poética, mas também você não deixa de ter uma letra legal, de ter conteúdo, né? Você já tinha vivido essa experiência de ser padrinho de alguém numa música assim? Não. Dessa forma assim, não. Nossa, a gente tem uma história muito interessante com a Nana. Ela foi aluna da Daisy, que é Daisy Adário, minha esposa cantora, na escola de música, que ela inclusive mentiu a idade para poder participar. Foi. Ela tinha 13 anos, a Daisy só atendia com 15 anos. Olha só. E ela disse assim. Mas ali, quando a gente viu, olha, aqui já era um. Isso aqui vai ser o boom. E a gente fica muito feliz, né, de estar nisso, tá vendo, tá podendo ajudar, dar conselhos, né? E a gente vê de fato, é um artista em ascensão. É isso. Maravilha. É isso, e as expectativas estão lá em cima para hoje, em cima, né? Lá em cima, com certeza. E daqui a pouco a gente vai lá começar. Doido para fazer, hoje tô doido para tocar. Então, vamos lá, vamos fazer esse trabalho, vamos fazer essa música crescer, né? Vai, vamos lá? Com certeza, a música vai. Tem muito trabalho para hoje. Viu? Vou. Com certeza. Então, vamos ao trabalho. Vamos ao trabalho. Beleza. E aí, moçada, mais um dia de trabalho. Alimentados após esse café? Sim, ótimo. Incrível. Papo super gostoso ali com a Jaque também, né? Ótimo. Maravilha. A próxima música que a gente vai fazer, qual é o nome dela? Love Me. Inglês? Sim. Ui. É calypso, não? Qual é o estilo? Não, é um zouk. Ah, zouk. Love. Pode tocar um pouquinho pra gente saber como é que é? You're gonna love me, baby. You're gonna feel this way.
Vamos começar a trabalhar? Vamos. Eu acho que é a mesma sugestão de ontem, tio. É, tem a mesma estrutura, sendo que menor dessa vez. É. Quer dar alguma sugestão, mestre? Deixar que dessa vez transpareça bastante esse menor, né? Deixar ele pode ser modal primeiro, depois ele ser mais tonal. Né? Como ela quer meio zuki, né? Uhum. Tu acha que tá bom ou pode mexer alguma coisa assim, nessa parte? A gente tá fazendo esse menor. Mudamos, saímos do modo, né? Continua esse menor. A gente poderia pegar essa mesma ideia só e fazendo o mesmo caminho de baixo. Vai pra ascendente, frente, vai pra ascendente. Trás. É. Acaba funcionando do mesmo jeito. Bora ver. Aí maior. Aí volta. Aí volta pro si menor pra resolver. Legal. Hoje é o segundo dia, segunda música. De praxe, a participação do padrinho rola agora. Eu acho que nada, o cara, puta violonista, acho que tá na hora dele mostrar quem, pra que ele veio, né? Faz teu nome. Vamos fazer meu isso, nome. Faz teu nome. Pode fazer esse ciclo duas vezes, que a gente poderia fazer a primeira vez meio como se fosse um tema, como se fosse um tema, e na segunda poderia vir improvisando, acho que ficaria mais interessante. Vamos pensar agora na parte do refrão, Meu Coração? Meu coração me diz, sai fora, e teu olhar me diz, vem cá. Parabadabadabá. Meu coração me diz, sai fora. Tchara. Sempre respondendo, acho que é bacana. De repente, pro final, a gente fazer esse pá e voltar de novo, decrescente, e sair nos instrumentos, diluindo os instrumentos e terminar para terminar aquele... Né? Para ir diminuindo os instrumentos e terminar. A música termina no A. Beleza. Né? Pode ser? Tá. Fechou? Fechou. Bom, galera, segundo dia de trabalho com o pessoal de Belém, né? Nós temos uma música interessante, só que eu não quero falar dessa música, eu quero deixar a própria compositora começar... falando da música, o que ela espera dessa música, para depois a gente ter uma conversa e ir ajustando as coisas, tá? É, essa música, ela é um zouk, originalmente, de dois acordes. E a gente já fez uma história, já mudamos a harmonia, já construímos mais ou menos como que vai ser, e aí a gente está contando com vocês. Eu acho que vai ficar bem legal. Pensem aí na conquista... em suas namoradas e esposas, pensem que vocês vão tocar para elas. Hoje eu vou puxar essa para vocês sentirem a vibe, porque a música chama Love Me. Então, vamos amar. Vamos lá tocar a música? É. Vamos tentar tocar a música? Eu penso que o baixo pode ser alguma coisa assim, ó. Não, a minha dica é que o baixo seja pé duro mesmo. Baixo meio reggae, né? Ah, reggaetal, né? Que aí ele vai segurar a gente. Só aí, batera, tá? Não, tu tá segurando demais. É só um tempo, só tem um tempo. Dois, aí. Aí já começou outro compasso. Mais uma vez. Dois, You're gonna love me. Uau! Muito bem, gente. Tá linda! Nem precisa nem perguntar, né? Depois dessa onda. Beleza. Amei. Então, galera, tá tranquilo, viu? Vamos se arrumar pra fazer o clipe, tá bom? Daqui a pouquinho a gente volta e vamos mandar brasa. É isso mesmo. Eu acho que tá maravilhoso, tá lindo. Ai, que bom. Adorei. Eu acho que pra arrasar mais ainda... o visual agora, né? Sim, por vamos favor. Lá pra você ir. Bora se montar, né? Chivando. Olá, e hoje para a Nana Reis, irei bolar um smokey eyes, uma pele bem contornada e nos lábios um batom Tom Marsala. Thank you.
preparada? Sim, tudo pronto. Então, boa sorte, boa apresentação. Obrigada. Um zouk cheio de swing e charme para ninguém ficar parado. Com vocês, Nana Reis com a canção Love Me. You're gonna love me, baby. You're gonna feel this way. You're gonna love me, baby. Turn around, this feeling that I can't explain it. You're gonna love me, baby. You're gonna feel this way. You're gonna love me, baby. Turn around, this feeling that I can't explain. É mesmo, eu sei que tá chegando o verão. Meu medo é de correr que você vem na minha direção. É mesmo, eu sei que tô querendo fugir, mas a minha vontade é de querer não resistir. Meu coração me diz, sai fora. E teu olhar me diz, vem cá. Mas acho que passou da hora. Agora chora e vem querendo me reconquistar. Meu coração me diz, sai fora. E teu olhar me diz, vem cá. Ai, que vontade louca agora. Agora é hora, vem chegando, então que eu vou dançar. Vou te fazer vibrar. Agora eu vou dançar. Agora eu vou dançar. Da cor da tentação. O teu sorriso que me encanta é pura sedução. A minha mente entorpecida só pensa em você. A sensação é te querer sinceramente. Chega suado, suave, todo sensual. Ai, minha amiga, olha pra isso, eu tô passando mal. Eu bem costumo ser discreta, mas sendo você eu não resisto, desse jeito eu vou enlouquecer. E hoje eu vou dançar. Vou te fazer vibrar. Agora eu vou dançar. You're gonna love me, baby. You're gonna feel this way. You're gonna love me, baby. Turn around, this feeling that I can't explain it. You're gonna take me away. You're gonna take me away. You're gonna take me away. You're gonna love me. Gostou do que viu e ouviu? Então entre no nosso site e dê seu voto para a Nana. No programa que vem conheceremos nosso último participante, representando o Acre. A disputa vai ser acirrada. Não perde não. Até lá. Qual a primeira música que nós iremos apresentar hoje? Que tempo de chuva é esse? Vai subir a água do rio e vou buscar no bico de um beija-flor um pouco do meu amor. Quanta saudade apertou.